O vento pode estar forte em sua vida. As ondas podem parecer grandes demais para você enfrentar. Mas hoje, Jesus olha para você. Ele se levanta no meio da sua tempestade, ergue o braço aos céus e diz: acalma-te, vento. Silencia-te, mar. E não é apenas a história de um barco antigo. É a sua história. É a sua dor. É o seu medo. É o seu coração que ele acalma agora. Assim como naquela noite, o céu se abriu e a paz chegou. Hoje, ele abre o céu sobre você e declara: nenhuma tempestade é maior que o meu amor por você.